Olá pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês. Bom, vim mostrar para vocês um trabalho, tá? Que é desse leão. Vou mostrar para vocês o passo a passo de como realizei esse leão, tá? As dicas, os materiais que utilizei, tá? Então, bora pro passo a passo. Bom, o material que eu utilizei foi esse, tá? Então, todos os materiais reciclados que eu encontrei, eu fui colocando, tá? Então, isopor, papelão, tá? Pedaços de ferro, umas caixas de... aquelas caixas de ovo, também fui colocando na juba para aumentar um pouco mais e fui modelando conforme o leão. Em seguida, eu peguei o tecido, né? Molhei no cimento, fiz uma calda de cimento, areia, tá? E fui molhando o tecido e passando todo nele. Depois que eu revesti todo o leão, o rosto, tudo, aí eu deixei secar e esperei no outro dia para poder fazer a modelação do rosto. Então, começando a primeira etapa do rosto foi essa, tá? Então, eu já comecei a modelar ele. Ele foi ficando assim, tentando chegar o mais próximo. Pega um desenho, uma foto, alguma coisa, né? E vai tentando chegar mais próximo, tá? Aqui eu deixei secar e no outro dia eu fiz mais uma modelação na juba dele, tá? Aumentei um pouco mais a juba dele. Dei uma ajeitadinha no nariz, nos dentes e coloquei o olho, tá? Fiz a parte da barriga também, tá? E vou modelando aos poucos, vou colocando aos poucos, porque se colocar tudo de uma vez, ele pode cair, né? E aí ele não fixa bem o cimento, tá? Então, esses são os olhos que seguem. Essa dica desse leão, eu fui seguindo o canal do meu amigo Hudson, escultor. Acho que falei certo o nome dele. É muito bacana as dicas dele, tá? Do leão. Faz cada leão top, muito lindo. Se quiser dar uma passadinha lá no canal dele, acompanha também. Não ficou perfeito igual dele, mas eu tô tentando, né? Vamos tentando. E aí tá ficando assim. Tô gostando do resultado, também tô gostando muito do resultado dos bichinhos que estamos deixando na parte externa da organização, as crianças, a comunidade, as pessoas que frequentam aquele espaço estão gostando muito. Então é isso, pessoal. Vai demorar um pouco a finalização, tá? Vou fazendo por etapa, porque se for fazer... aí nesse local vai ficar muito pesado para levar. Então, para aqueles que quiserem acompanhar a finalização do leão, ele exposto no local, na área externa, né? Curte meu canal, se inscreva, tá? Aqueles que já curtiram, que já se inscreveram, muito obrigado. Fico muito feliz por vocês estarem gostando do meu trabalho, tá bom? E aqueles que não curtiram, curtam, tá bom? E sejam bem-vindos. Então, fiquem com Deus e até mais. Beijo.